Ao longo de 2023, as aeronaves do governo do Paraná realizaram 128 voos para o transporte de órgãos a serem transplantados. É o maior número registrado até o momento no estado. Nos últimos 5 anos, já são 490 operações aéreas com essa finalidade. Segundo a Associação Brasileira de Transplantes de Órgãos, a demora no transporte representa em torno de 10% dos transplantes fracassados. É um desafio de logística que mobiliza profissionais de saúde e de transporte em tempo recorde. A doação de órgãos só pode ser feita com autorização de familiares. Dados da Associação Brasileira de Transplantes de Órgãos apontam que o Paraná tem a menor taxa de recusa familiar do Brasil, 28%. A taxa nacional é de 43%. Entre janeiro e setembro deste ano, o Paraná teve 370 doadores de órgãos efetivos. Os números refletem as campanhas de conscientização realizadas no estado e as constantes capacitações realizadas com profissionais que atuam no processo desde a identificação do potencial doador, diagnóstico de morte encefálica, acolhimento e entrevista com os familiares. Quando o assunto no Paraná é doação de órgãos, o trabalho é feito com seriedade, credibilidade e solidariedade. São momentos duros que muitas famílias passam e que tem que tomar a decisão de fazer a doação ou não fazer a doação dos órgãos dos seus entes familiares muito queridos. E por isso nossas equipes são treinadas para esta abordagem da melhor maneira possível e por isso ainda nós continuamos apresentando a menor recusa entre todos os estados do Brasil na doação de órgãos. Então esse é um trabalho que tem que ser sempre agradecido, a gratidão a todos os profissionais e principalmente a gratidão a todas as famílias que fazem da doação de órgãos um momento importante também da passagem do seu ente querido.